Olá a todas e todos, muito bem-vindos, muito bem-vindas. Nós vamos começar agora o nosso segundo encontro do módulo 3, parte 1. Nós vamos falar um pouquinho ainda sobre o Ludwig Gumpowitz, e aí a gente vai ter a colaboração, lógico, da professora Dilda Mata, que é a coordenadora do evento também e que está aqui. Eu vou pedir para que ela entre. Professora Dilda, por favor. Abra a câmera e o microfone. Boa tarde. E boa tarde. Bom, o que a gente vai fazer hoje é uma conversa ainda, né, sobre o Gumpowitz. A gente vai apresentar um pouquinho mais dele. Eu acho que todo mundo ficou bastante interessado com a apresentação inicial, né, que foi do professor Rafael Alvear. E o Gumpowitz é um desconhecido para muitos de nós, né? O que não é uma novidade, né, Julie, frente ao que a gente já viu até agora no curso de 200 anos de sociologia. Então, é muito importante que a gente frise isso, o quanto esses novos velhos, né, como você gosta de chamar, teóricos e teóricas, têm a contribuir hoje. Porque não é apenas um fetichismo nosso estarmos aqui tentando levantar a colaboração de muitos teóricos e teóricas que são simplesmente apagados de fato, né? Apagados porque já existiram, né? Já foram consolidados, já foram enaltecidos, suas obras já foram faladas, criticadas, mas também utilizadas, né? Como referência durante períodos mais curtos ou mais longos. Então, buscar chamar esses teóricos para conversa não é colocá-los no altar do cânone, não se trata disso, né? Mas chamá-los para entender qual foi a contribuição deles e por que que eles contribuíram nesse momento agora para a institucionalização da sociologia enquanto ciência, né? E aí a gente tem esse longo caminho ainda a percorrer nesse módulo 3. Bom, antes de passar a palavra para a Julie, eu estou vendo aqui que algumas pessoas estão tentando entrar na sala de gravação. Daqui a pouco a gente começa a autorizar de novo, né? Porque já estamos transmitindo. Eu queria agradecer de novo aos nossos parceiros, né? A SBS, que é a Sociedade Brasileira de Sociologia, na figura do professor Jacob Lima, a UFOP, que é a Universidade Federal de Ouro Preto, que cede aqui para a gente, a professora Dilda Mata, para estar cooperando na coordenação, organização do evento, né? Que é algo trabalhoso, não podemos ignorar isso. A UFJF cede, a UFJF Campus aqui de Governador Valadares, que também cede o tempo, né, de disposição meu para poder dedicar ao evento, um evento que tomou o nosso tempo no ano passado e agora de novo, né, o ano inteiro, e eu acho que a gente vai seguir pelo menos mais um ano para frente até chegar no limite, que é o século XX, e voltar de novo refazendo essa caminhada. Eu queria também agradecer a professora Eliane Debia, que não vai poder participar hoje com a gente, mas que coopera, colabora com a gente de forma ativa, né, sempre. E que espero que esteja bem e que possa participar dos próximos eventos. Bom, Júlio, com você, fique à vontade, eu vou aqui transmitir o PowerPoint, né? E a gente vai, você vai mandando passar e eu vou passando, viu? Eu sou obediente. Tá A bom, todo mundo que obrigada. está nos assistindo, eu esqueci de agradecer, gente. Muito obrigado por estarem seguindo o canal, compartilhando os vídeos, né? Aceitando conversar com a gente sobre o tema, a gente fica muito feliz quanto a isso. A gente fica, de fato, assim, interessado em ter esse feedback de vocês, em ver vocês acompanhando. Peço apenas que não se esqueçam de assinar a lista de presença, tá bom? Vou falar isso algumas vezes aqui hoje. Por favor, é o nosso critério objetivo, né? Não temos como estabelecer outro critério, então não se esqueçam de assinar a lista de presença. Daqui a pouco eu publico ela aqui e lá no YouTube também. Júlio, fique à vontade. Bom, boa tarde a todos. Agradeço muito a oportunidade de novo, Fernanda, de estar aqui falando sobre um autor, sobre um autor que me interessa e contribuir para essa nossa caminhada, esse projeto dentro do curso, com os objetivos dele. Eu vou falar um pouco desses objetivos também, para localizar também a minha fala, depois da fala, do aprendizado da aula
do professor Rafael Alvear, né, que nos brindou com uma aula semana passada sobre esse autor que e me ofereceu as condições para vir falar sobre um autor desconhecido, já não tão desconhecido, né? Para quem assistiu à aula do professor Alvear semana passada. No, na semana passada, o professor Rafael Alvear fez uma localização do Ludwig Gombrowicz para nós, né? Todas as informações biográficas, e num ato de generosidade muito grande, ele se ateve a essa apresentação às expensas da discussão extremamente profunda que ele faz da sociologia do Gombrowicz. Então, reitero aqui a importância de se ler e conhecer o trabalho do professor Rafael Alvear, não só para o Gombrowicz, mas também a chave teórica que ele nos apresenta para poder fazer isso que eu considero uma sociologia da sociologia, né? É uma análise, uma localização dos trabalhos dos autores, uma sociologia da sociologia, uma sociologia dos sociólogos, né? E então eu posso cortar caminho, né? Vou me dar direito a cortar caminho. Se você puder colocar para nós, Fernanda, por favor, o PowerPoint. Eu preparei um PowerPoint para a gente poder discutir, para eu apresentar para vocês um pouco mais, avançar além do que o Rafael teve condições de apresentar, um pouco sobre a recepção do trabalho do Gombrowicz, tentar responder sobre essa localização do Gombrowicz dentro do panteão, né, de sociólogos. O primeiro slide, por favor, Fernanda, o próximo. A ideia é trabalhar. Ô, Fernanda, eu acho que tá os slides são o antigo, o primeiro. Ah, deixa eu atualizar aqui então, só um minuto. Mas pode ir falando, eu Tá. cancelo e carrego o outro. Tá bom. A ideia é seguir um pouco o que um sociólogo, um teólogo, um sociólogo teórico, o Radovan Pavlovich Vicksky, tem um texto de 2006, eu coloco aí no slide para vocês o link direto para o texto dele. Lembrando, tá, gente, que os slides foram produzidos com a intenção de registro mnemônico de um material para vocês, tá? Então, muitas vezes tem assim informações mais detalhadas e tudo, mas eu não vou passar por elas, não vou me deter nelas. Mas eu achei importante deixar registrado para que vocês utilizem como material depois. Esse teórico, ele escreve sobre a importância de se analisar a história, fazer uma sociologia da sociologia, a partir de três critérios que eu acho que descrevem muito bem quais são os objetivos ou o objetivo final dessa nossa iniciativa dos 200 anos de sociologia. Primeiro, ele diz que é importante a gente se dedicar ao contexto de produção do conhecimento. Esse contexto, ele é importante. Não há como recuperar esses autores, analisar o trabalho desses autores, sem localizá-los na constelação intelectual do seu momento e no contexto da produção de conhecimento naquele momento em que aquele intelectual vivia.
Júlia, deixa eu só te interromper um pouquinho. Esse é o que está no, no, na mensagem. Se você quiser trocar, me passa que eu posso substituir. Aí, pode deixar. Ok. Isso, tá? Já. O segundo critério, os novos trabalhos que recuperam a obra. É importante a gente estar atento para a recepção da obra ao longo do tempo. Como que essa recepção vai mudando? A cada vez que alguém fala do Gombrowicz, né, qual que é o acento? Como se olha para o trabalho dele, né? E a terceira são as circunstâncias que levaram à rápida depreciação da contribuição de um autor, do autor em questão, no caso, o Gombrowicz, né? Aqui hoje eu vou tentar, eu vou apresentar para vocês, o resultado dessa minha trajetória de estudo do Gombrowicz, perseguindo esses três eixos, digamos assim. O próximo, por favor, Fernanda. O próximo, por favor, Fernanda. Eu coloquei aí um slide com a capa do livro do livro mais famoso do Gombrowicz, que se chama Raça e Estado, né? É uma introdução, né, que ele coloca, e o subtítulo é Gesetz der Staatsbildung. Por que que eu coloquei isso aí e marquei de amarelo? Todo lugar onde eu marquei de amarelo, quando vocês tiverem acesso aos slides lá, vocês vão ver que o amarelo está mais transparente, é onde aparece a palavra Estado. E, no entanto, esse livro do Gombrowicz se tornou fam mais famoso, ganhou fama, inclusive uma leitura atravessada, equivocada, do Gombrowicz, como o Rafael nos ensinou semana passada. É sobre o conceito de raça, ou seja, todos os olhares se voltaram para o primeiro conceito do par. E o conceito de Estado, ele foi desconsiderado no sentido de que todos já sabemos o que é o Estado, né? O Estado não é o problema. O problema é o conceito de raça. Então, todo lugar onde está de amarelo, a palavra Estado aparece, né? A palavra raça, o conceito raça, só aparece duas vezes, aqui e aqui, Então, nós temos, fora a introdução, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete capítulos. Do sete, a palavra Estado aparece uma, duas, três, quatro, cinco vezes e duas vezes no título e subtítulo do livro. Então, eu acho que fica muito evidente qual que é o conceito desse par que mais interessa ao Gombrowicz. O próximo, por favor, Fernanda. Como a gente aprendeu com o professor Leopold Weisbohr, né? Um aprendizado importante aqui, né? Tendo aulas com Weisbohr, é que nada substitui a leitura do próprio autor, né? Da gente conhecer o autor. E, nesse caso em específico, eu selecionei aqui dois momentos de fala do próprio Gombrowicz para a gente poder começar na mesma página, digamos assim, tá? Por isso as citações um pouco maiores. Para justificar a atenção ao conceito de Estado, o que é que o conceito de Estado tem a ver com o conceito de direito, e por que que o fundamental para Gombrowicz é a ideia sociológica de Estado, né?
que significa essa ideia sociológica de Estado para ele? E o que que a gente pode aprender com ela? E o que que ela tem a ver com o contexto em que ele produziu? E como que ela tem sido recuperada? O foco tem se deslocado do conceito raça para o conceito Estado à medida que as pessoas vão recuperando o trabalho do Gombrowicz. Eu peço licença para ler, que é importante para recuperar, né? Para a gente recobrar na memória exatamente as palavras do autor, né? Gombrowicz vai dizer: a ideia sociológica do Estado concebe-o como um conjunto de grupos sociais. Como o professor Rafael falou semana passada, grupos sociais, raça, grupos sociais, são sinônimos para Gombrowicz, cuja luta mútua exige principalmente a preservação do Estado e, secundariamente, as condições de existência dos grupos individuais. Condições de existência que correspondem às condições de existência do ser, do indivíduo, da individualidade reconciliada como um todo. O próximo, por favor, Fernanda. Gombrowicz continua dizendo que a ideia sociológica do Estado fornece, portanto, o impulso para investigar o Estado na direção das disputas mútuas entre seus componentes constitutivos. Então, a ideia sociológica do Estado segue esse impulso. Impulso de quê? Um impulso de investigação do Estado, né? Sendo os respectivos limites das esferas de poder idênticas aos direitos consagrados no Estado. Então, Gombrowicz deriva o conceito de direito do Estado. Né? A limitação, o arranjo, a definição, a marcação dos limites recíprocos de poder dos grupos em disputa é que correspondem ao direito. Né? Então, o direito é a consagração. Né? O próximo, por favor, Fernanda. Depois ele diz o seguinte: com a lei daquele Estado, a ideia sociológica do Estado não consiste, portanto, em confundir poder econômico com norma jurídica, mas no conhecimento de que todo poder econômico e social luta pela norma jurídica, e que esta última não é outra coisa senão a forma da primeira. Então, aqui, nesses três slides, nós temos o conceito sociológico de Estado para o Gombrowicz e o que significa para Gombrowicz o direito. Como que o direito aparece deriva da formação desse Estado? Como que essas duas coisas estão imbricadas, né? O próximo, por favor, Fernanda. Ele vai concluir dizendo o seguinte: o direito deriva da ideia sociológica do Estado, não do espírito do indivíduo, nem de uma vontade coletiva fictícia, mas da luta dos componentes sociais que formam o Estado, na medida em que cada um identificou limites ao seu exercício de poder. Dito isso, a gente tendo algum domínio, alguma clareza sobre o que o Gombrowicz diz ele mesmo, que é a ideia sociológica de Estado e qual a relação da ideia sociológica do Estado, a gente pode passar para essa crítica fundamental, essa crítica, esse eixo, esse eixo axial da sociologia do Gombrowicz, que é a crítica ao iluminismo político, que é a crítica ao idealismo, digamos assim, né? O próximo, por favor. Essa crítica do Gombrowicz ao idealismo me chama muita atenção.
Então, se a gente recupera, se aproxima de um autor por causa de um tema, por causa de uma abordagem, por causa de um conceito que se mostra útil, que se mostra interessante para você enquanto pesquisador, né? No caso do Gombrowicz, é isso, né? Isso, eu estou falando isso para poder justificar aquilo que a Fernanda disse no início. Não se trata de uma ambição de colecionar autores aleatórios, em termos de uma política de identidade, digamos assim, mas muito mais em recuperar o que que a gente pode aprender com esses autores, para que que eles são bons para pensar, né? E olhar para esse passado, para essa produção, para essa herança, melhor dizendo, essa herança sociológica, a partir de uma perspectiva humanista, real, né? Valorizar a herança, né? Recuperar a herança, para poder saber em que pé estamos e para onde podemos ir. Nesse caso, eu acho que são duas questões marcaram a recepção do Gombrowicz ao longo desse tempo todo, né? Ele é um autor que foi consagrado num determinado momento, como o Rafael nos ensinou, né? Ele foi consagrado, ele tinha um respeito, ele era citado, ele foi muito importante na institucionalização da disciplina, da sociologia na Áustria. Estabeleceu ali as bases do que viria a ser o pensamento social austríaco também durante muito, toda uma tradição, uma linhagem de pensamento. Mas duas questões me parecem que determinam a recepção do trabalho do Gombrowicz ao longo do tempo e permanecem, além da polêmica em relação ao conceito de raça que ele usa. Primeiro, é o que a gente pode chamar de uma visão feroz e um tanto sombria do fenômeno jurídico. A gente sabe que desde Lutero, direito é violência, lei é violência, né? E isso é mantido, ou parece mantido, nas leituras que se fazem, ou na classificação que se faz da obra de Gombrowicz, embora ele seja um jurista. Formação, e o segundo ponto é a atração da própria sociologia pelo caráter mais normativo da própria sociologia, do conhecimento produzido, né? É uma sociologia que não se contenta em descrever da melhor forma possível o que está acontecendo. Ela quer se produzir, ela quer Ela quer servir como um instrumento para intervenção no mundo, né? Para usar uma linguagem mais kantiana, né? É aquela ideia do dever ser, né? É uma sociologia que ela mira no dever ser. E ela pretensamente ela acredita que todo o reconhecimento dela, o reconhecimento da função pública dela, da importância dela, advém dessa eficiência e dessa eficácia na transformação do mundo, e não na descrição, né, no esclarecimento, no esforço de uma descrição mais detalhada, criteriosa, científica. Né? Do que está acontecendo, da sociedade. O que que isso tem a ver com o conceito de ciência? O que que isso tem a ver com positivismo? O que que isso tem a ver com ceticismo, realismo, institucionalismo, né? É como se a sociologia ela tem essa opção pelo caráter mais normativo. Ao analisar a obra de Gombrowicz, a gente pode tentar refletir ou problematizar a relação dele com essas duas questões. E é isso que os autores têm feito ao longo do tempo,
Eu vou mostrar isso para vocês. O próximo, por favor, Fernanda. Primeiro, a ideia de que lei é poder, né? Que, em essência, o poder, portanto, a lei é uma ação arbitrária e violenta. É seguida pela ideia de que lei é política e política, então, é violência. Né? É uma equação muito simples, simplória, digamos assim, né? muito avessa ao ideal de complexificação da realidade que fundamenta o nosso fazer enquanto sociólogos, e uma total um total descuido ou até falta de imaginação sociológica, se a gente quiser usar termos mais conhecidos, ou não faz parte do olhar sociológico, né? É a ideia, ou se distanciou a ideia de que a lei ela deve proteger contra a arbitrariedade, ela deve proteger a pessoa, ela deve proteger o indivíduo contra a arbitrariedade, a dignidade humana contra a arbitrariedade. Essa é a função da lei. Um Estado que tem esse dever, um Estado que não tem direitos necessariamente, ele tem um dever em absoluto, que é proteger o indivíduo contra arbitrariedades de toda a ordem, né? E uma noção de política como aquilo que a gente faz quando a gente não quer fazer guerra, se a gente se apropria do pensamento da Hannah Arendt, por exemplo. Essa coluna aqui ela é muito menor na sociologia, né? A gente procurar a sociologia, análises sociológicas que partam desse enquadramento aqui, né? Considerando que esses aqui são enquadramentos também, né? Para além do fato de que muitas vezes lei é imposição arbitrária e violenta, que política se faz também com o uso da violência, né? Mas o fato também de que a lei é capaz de proteger contra arbitrariedades, isso é um fato também, acaba sendo ignorado pela sociologia. O próximo, por favor. Fernanda. Essa última coluna, né, o ideal da lei de um Estado que existe para proteger a dignidade humana contra arbitrariedades, de defender o humano contra a arbitrariedade de toda a ordem, a arbitrariedade do outro, inclusive de grupos, é o princípio fundamental do iluminismo político, em termos alemães. Tá? Ali existe a ideia, uma concepção de uma tríade. São três fundamentos, ou três eixos fundamentais do iluminismo político nesse caso. O primeiro, que diz respeito à generalização do valor da dignidade da pessoa humana, então, a dignidade da pessoa humana como valor em absoluto. A divisão de poder como uma estratégia para evitar a concentração de poder, a tendência é que todo poder tente se concentrar. E a democracia enquanto respeito absoluto ao direito de reivindicar direitos, né? Ou ao direito de ser diferente sem medo, né? Vou usar uma expressão do Odomar Quart. Esses três eixos sustentam a visão a concepção do iluminismo político de qual o papel do direito e do Estado. No iluminismo político, entende-se que a concretude da arbitrariedade do dominador, ou seja, a violência, em última instância, pode ser contida. Mesmo que parcialmente, se não totalmente, ela pode ser mitigada, para usar um conceito que as empresas de mineração adoram, né? Você pode mitigar a arbitrariedade
do dominador através do direito, que passa a ser concebido em termos abstratos, no caso, menos abstrato na forma do processo, no caso, mais abstrato no ideal de justiça. Então, se é essa ideia que está por detrás, se é isso que é essa filosofia, digamos assim, que sustenta o iluminismo político e o idealismo ao qual Gumplowicz está se referindo, isso coloca um problema para a gente. O próximo, por favor, Fernanda. Se o Gumplowicz se coloca contra a ideia de que a sociologia trata de algo que tem a ver muito mais com fatos sociais, com o que é a realidade, que é do que com pressupostos ideais, é o pressuposto da razão, o pressuposto de um ideal superior, né? Como que é que ele consegue fechar, casar, combinar a condição dele de jurista, profundo conhecedor da lei, do direito, da importância do direito, e a sua sociologia, que tem sido classificada como uma sociologia do conflito, pouco social, nada democrática, uma teoria da elite, das elites, né? Como que a gente pode problematizar essas leituras do Gumplowicz? Será que é isso mesmo? Uma vez que a gente tem hoje condições ou ferramentas, exatamente porque somos herdeiros de uma tradição, né? E estudamos essa tradição, será que é possível reenquadrar a própria sociologia do Gumplowicz? E esse reenquadramento, reverberaria em uma reintegração do Gumplowicz no panteão sociológico? Ele reverteria o apagamento que ele sofreu ao longo do tempo, né? O pensamento dele. Aqui eu estou me apoiando em Chernilo, e eu deixei no final as referências para vocês. E o Chernilo fala uma coisa muito interessante na sociologia da sociologia que ele defende, né? Há que se promover um engajamento crítico com a tradição, com o intuito de enfrentar os desafios atuais. Ele defende essa ideia. E os desafios atuais, eles são de ordem pedagógica, histórica, conceitual e política. Então, vocês notem que, à medida que a recepção hoje olha para a sociologia de Gumplowicz e desvia o olhar do conceito de raça e de grupo social para o conceito de Estado e direito, nós estamos respondendo a um desafio atual. A gente tá tentando compreender algo que é urgente agora, nesse momento, que a gente considera urgente nesse momento, enquanto sociólogos, enquanto sociedade, eu não sei. A gente tem que identificar esses desafios atuais, desafios para quem, né? O próximo, por favor. Desafio pedagógico também, quando a gente fala de um curso de 200 anos de sociologia em que a gente quer recuperar esses autores, é um desafio pedagógico, né? O que Gumplowicz seria bom para pensar nesse sentido do que o Chernilo está falando? Ele permite a gente pensar, refletir um pouco sobre se o conceito de Estado é inevitável, né? Para o Gumplowicz existe uma convergência, as sociedades elas têm um processo que caminha para o Estado, né? Então, você tem aí um etapismo, digamos assim,
gente caminha para o Estado. É um estado da uma estado da cultura, um cultura status, como ele diz, que se traduziria melhor no conceito de nação, que é um conceito também diferenciado para Gombrowicz, não é como de raça, nação para Gombrowicz, não é isso que o senso comum estabelece como nação. Considerar a consideração da contingência, a importância das condições históricas e sociais para se fazer a análise sociológica dos fenômenos. Gombrowicz, como que ele lida com isso? A sociologia de Gombrowicz é muito boa para pensar isso, né? A importância da contingência. É uma sociologia também que nos ajuda muito a refletir sobre a função descritiva e a função normativa da própria sociologia. E nos ajuda também a pensar melhor ou problematizar essa relação entre realismo, ceticismo e positivismo. Existe toda uma sociologia dedicada à relação entre esses três ismos, digamos assim, né? Realismo, ceticismo e positivismo. E que complexifica a noção de ceticismo, por exemplo. Gombrowicz é bom também para pensar a perspectiva teórica da diferenciação, a importância dela, a perenidade dela nos clássicos, em geral, né? O conceito de dominação como elemento conceitual central do político, do jurídico e do social, a continuidade e as descontinuidades entre ciências econômicas, ciências jurídicas e ciências sociais, e a ideia de nacionalismo político e nacionalismo metodológico, que tem sido também uma discussão muito, muito candente na sociologia contemporânea. Eu elenquei para vocês uma série de autores e observações que eles fazem em relação a Gombrowicz. Eu comecei por mim, porque vim 2022, né? Como pesquisadora interessada nessa sociologia da sociologia, eu olho para Gombrowicz perguntando sobre como sociólogos enxergam direito. Essa é a minha pergunta. Ela tem sido a minha pergunta de pesquisa. Como sociólogos enxergam direito? É a pergunta do Helmut Chelsky, que é o autor que eu tenho estudado mais profundamente atualmente, né? E é essa pergunta dele: como os sociólogos enxergam o direito? Qual o lugar do direito para os autores, né? E o que tipo de diferença há na localização do direito para esses autores? Qual a relação entre linguagem intelectual e expressão dos sentimentos políticos? A linguagem sociológica e expressão, nomear, como a gente nomeia os sentimentos políticos, ou move sentimentos políticos. A ideia de diversidade de sistemas de conhecimento relacionados a um mesmo objeto. Isso me interessa muito, e o Gombrowicz faz isso muito bem. E o não lugar, ou o lugar, do liberalismo político na sociologia. Então, essas são as perguntas, as colocações que eu me faço, que eu tenho discutido mais profundamente em relação a Gombrowicz e outros autores. Se a gente vai para 2015, tem o Jacquard, ele vai falar diretamente do Gombrowicz, falando que a sociologia do Gombrowicz desacredita o conceito de Estado em prol de conceitos como nação ou povo. E essa desacreditação, ela tem como consequência a introdução de elementos pré-democráticos e anticonstitucionais na teoria. Então, todas as teorias sociológicas que partem da centralidade do Estado acabam por levantar dúvidas quanto ao lugar do direito na sociologia e do discurso do Estado de Direito na contemporaneidade. O próximo, por favor, Fernanda. O Gannett, em 2008,
vai falar que o Gombrowicz é essencial porque ele afirma categoricamente que só existe o direito público, que a desconexão entre direito público e direito privado acaba gerando o que ele chama de dupla moral. E o direito público, para ele não há outro, aí as frases dele, direito público não há outro, corresponde à linha traçada entre duas personalidades jurídicas. Se o conflito suplanta os canais legais, então os grupos que são feitos de pessoas passam a proceder como se fossem compostos por predadores. O próximo, Fernanda. Já o Radovan Pavlovic diz que Gombrowicz expandiu ainda mais a importância da consciência de um indivíduo para a vida social, além do caráter voluntário da atividade. Para esse autor, além das convicções sobre o que é apropriado e inadequado, há que se considerar também as ideias sobre o status social de alguém. Então, o Gombrowicz está sempre preocupado com esse status social de alguém como um motor, como algo que determina em muito a obediência a determinadas leis, regras, organização social. Tem aí o link do acesso direto para vocês. Já Robertson, em 92, então na década posterior, fala da sociologia como resultado de fronteiras nacionais sociais e vai citar o Gombrowicz como um exemplo de sociologia que funda seus conceitos, seus métodos e a própria institucionalização na ideia de Estado-nação. Quer dizer, a ideia de Estado-nação ela é fundamental ali no século XIX para poder... ela é a discussão da hora e ela determina a sociologia. Então, Robertson, ele fala que a sociologia do Gombrowicz está ligada a essa ideia de Estado-nação. Já Verdun, em 83, também nos anos 80... diz que Gombrowicz, em vez de admitir a jurisprudência ou a ciência do direito, o próprio direito positivo, quer dizer, a lei, como capaz de configurar normativa institucionalmente o Estado, né, que é o que a formação dele como jurista dizia para ele naquele momento, ao invés disso, Gombrowicz considera que o Estado deve ser tratado de maneira sociológica, leia-se, não normativa, de maneira não normativa. Quer dizer, o Estado deve ser descrito sociologicamente, deve-se compreender o surgimento e a manutenção do Estado, e é essa compreensão que caracteriza o pensamento desse autor da Europa Central, né? O que coloca um problema com relação à afirmação do autor anterior sobre a importância do Estado-nação, né? A gente pode problematizar até que ponto a ideia de Estado-nação era importante para Gombrowicz mesmo, né? Johnston, em 72, vai dizer o seguinte: ele, Gombrowicz, resolveu a teoria do conflito econômico de Marx na luta pelo governo, não pela riqueza. O Johnston também fala do risco do duplo padrão de moralidade surgido com a segregação do direito público e do direito privado. Gombrowicz faz essa crítica de maneira muito forte. Entre os estados, a moralidade seria hobbesiana para Gombrowicz, né? É uma força, para eles, a força não reconhece a autoridade superior. Mas para os indivíduos, uma estrutura constitucional de direitos privados que cada Estado concede a seus cidadãos para maximizar a propriedade. Isso seria a dupla moralidade, né? Quando a gente começa a falar do direito público e do direito privado. Esse risco, Gombrowicz era contra isso. Fez uma crítica muito forte disso. O próximo, Fernanda, por favor. Nisbet, em 61, vai dizer que os dois aspectos mais importantes da obra de Gombrowicz são
a análise do conflito em sociedade e a atenção que ele dedica à dependência psicológica do indivíduo em relação aos processos sociais de comunicação. No entanto, again, Nisbet diz, seu trabalho é valioso principalmente em sua abordagem penetrante do problema da origem do Estado. O próximo, por favor. Em 1919, Barnes vai dizer que nenhum outro sociólogo, e aí ele cita aí, vários, ele cita cinco, dos quais a gente só conhece dois, ou conhece um bem, né? Tarde, Durkheim. Nenhum sociólogo foi tão extremo, foi defendeu de maneira tão rigorosa, minimizou tanto a importância do indivíduo ao ampliar o fosso entre coerção e determinação exercida pelo grupo sobre os indivíduos. Nenhum sociólogo contribuiu tão extensivamente para a teoria política. Isso aí a gente está em 1919. Olha como que a maneira de falar do Estado e do direito vem mudando, né? Aqui está nesse contexto de direito reduzido à mera coerção. O próximo, por favor. Visto isso, né? Depois vocês terão tempo de recuperar os slides, que a Fernanda vai deixar com certeza disponível lá no blog. Vocês comparando essas falas sobre essa recepção, a história dessa micro-história da recepção da obra do Gumplowicz, vocês vão ver como que o acento, a atenção, o olhar, ele vai convergindo para problemas diferentes, e como que em cada época o acento muda, né? A depender do autor ou da época, o acento muda. Se a gente relacionar o que era importante na década de 80, na década de 1980, o que é importante sociologicamente nos anos 2000, o que era importante na década de 20, 19, o que era importante na década de 1910, né? Você vai vendo que há uma variação. E ali a gente tem leituras da obra do Gumplowicz e não necessariamente o Gumplowicz. Para problematizar essas leituras da obra do Gumplowicz, tem algumas perguntas que a gente deve fazer, ou pelo menos para não ser normativa, né? São perguntas que eu faço para os autores e que me ajudam. Uma é o conceito de Estado. Então, qual que é o conceito de Estado para Gumplowicz? E é muito importante nesse caso de Gumplowicz, porque ele vai defender um conceito sociológico de Estado, como existe atualmente a defesa de um conceito sociológico de direito. Já vai falar disso, né? Ele assume que o Estado tem uma autoridade pré-legal para realizar ações em favor da própria manutenção. Ao Estado é reconhecido um direito anterior de existir que pode ser exercido a qualquer momento. O próximo, Fernanda. Qual que é o problema? Qual que é a consequência desse pressuposto da existência do Estado antes do direito? Quer dizer, o direito, a lei, ela deriva do Estado, né? As consequências é que teorias que partem da existência do Estado, como pré-requisito lógico do direito, elas podem ser usadas para enfraquecer o poder normativo da Constituição, né? Teorias assim, elas podem ser usadas para patrocinar discursos em favor da limitação de poderes, de controle do Tribunal Constitucional, por exemplo, ou da divisão de poderes. Discursos para suspensão da própria Constituição no interesse de um todo social ficcional, né? É perigoso esse tipo de premissa. O próximo, Fernanda. Embora lendo Gumplowicz, a gente possa dizer que ele está mais próximo de Foucault de Coulanges do que dessa ideia do Estado como um pré-requisito, como fonte do direito. Me parece que Gumplowicz vê a coisa de uma maneira dialética, né?
de uma maneira processual e não uma linha reta, né? Começa no Estado e termina no direito. Ele considera a força dos interesses, né? E Foucault de Colange tem essa imagem bonita que ele fala que a origem das instituições não é tão alta como uma criação da razão, por exemplo, mas também não é tão baixa quanto a força e a violência. Mas elas têm origem na região média em que o homem se move e vive. E a região média em que o homem se move e vive é a região dos interesses. Então, ele está falando dos interesses. Né? Mas aí, sociologicamente, quando a gente fala de interesses, imediatamente as pessoas a gente já começa a sentir a atração do discurso neoliberal economicista, o individualismo metodológico, né? É como se isso afastasse a gente do que realmente deveria ser reconhecido como função, trabalho da sociologia. Né? O Gombrowicz também promoveria, a teoria dele, uma corrupção do conceito de política. Né? A busca de mediação não em função de uma ação comum, mas de interesses, de individualidades. E mantém a ideia de poder político enquanto capacidade de emitir decisões vinculantes, mas não faz a legitimidade depender exclusivamente da política. Isso também é um problema. Né, uma questão que a gente pode analisar mais a fundo no próprio Gombrowicz. Eu não estou muito certa dessa crítica. O desenvolvimento, porque o Gombrowicz, ele fala do constitucionalismo. Essa é uma frase dele que eu selecionei. Ele diz: o desenvolvimento moderno do constitucionalismo, com a crescente representação do povo, que participa do trabalho legislativo e do controle da administração, constitui uma garantia maior de que as decisões supremas em matéria de Estado não correspondam aos interesses efêmeros de círculos estreitos, como é frequentemente o caso da monarquia absoluta. E o próximo, por favor. Com liberdade de expressão e de imprensa, oferece-se a garantia de que importantes interesses populares e, portanto, estatais, não sejam ignorados nas decisões capitais. Todas essas instituições têm apenas um propósito: impedir que a vontade decisiva do Estado seja uma vontade pessoal, individual ou individualizada. Essas duas citações problematizam muito seriamente uma certa recepção da obra do Gombrowicz, né? Quanto ao conceito de direito, o próximo, por favor, Fernanda. O Gombrowicz associa direito, para ele, o direito sempre representa a desigualdade, né? A desigualdade está estampada no direito, porque o direito, o contato hostil entre grupos sociais, é que leva à criação do direito. E o direito é sempre o direito do mais forte, é o direito daqueles que conseguem se impor, né, diante dos mais fracos. O próximo, por favor, Fernanda. Então, eu selecionei essa citação aí que o Gennett faz do Gombrowicz, porque ela ilustra muito bem e permite a gente recuperar aquela fala do professor Rafael Aviar em relação à ligação do Gombrowicz com o marxismo, a teoria marxista ou marxiana, né? Pela primeira vez na história humana, a grilagem de terras dos primeiros invasores deu origem à propriedade exclusiva da terra. Primeiro como um fato social, depois como um direito, que foi promulgada e herdada pelos vencedores. O enorme e não intencional efeito colateral desse processo é que, com o direito dos governantes, criou-se também o direito dos governados. O germe foi plantado e deve se desenvolver. Então, olha como que é muito mais complexo, né? Na medida em que o ato de apropriação violenta é lançado nos estatutos jurídicos, as pessoas não apenas se acostumam com o Estado de Direito, mas passam a se referir a ele nos seus conflitos. O direito, uma vez estabelecido, também inspira a busca humana, né? O direito positivo passa a se tornar, ele se torna um meio de poder dos governantes, mas também uma arma dos governados.
Então, o direito não é só coerção. Ele não é só esse elemento de subordinação. Ele é uma arma. Então, você tem uma verdadeira disputa pelo direito, uma disputa por espaço para se fazer representar através do direito. O próximo, por favor, Fernanda. E essa ideia leva ao conceito de cultura para Grundtvigs. Ele diz literalmente que cultura nada mais é do que o simples termo técnico, principalmente econômico, nada mais. O fato de satisfazermos nossas necessidades por meio de uma ampla divisão do trabalho que abrange a todos, isso é cultura, nada mais. Isso não tem a ver com humanidade, com moralidade. Por isso a ideia de um Kulturstaat, né? Não de um Estado de direito, mas de um Kulturstaat, quer dizer, um Estado que permite o cultivo, né, de novas formas de interesses, de alianças, de políticas necessárias. O próximo, por favor, Fernanda. Como diz Verdun. E aí tem Verdun, ele vai ao ponto para mim, assim, nessa discussão, que fala assim: o conceito e a solução que Grundtvigs propõe como substituto para o Estado de Direito é o Estado de cultura, o Kulturstaat. E tão somente um estepe que reproduz pontualmente os aspectos e funções do Estado de Direito fictício, aquele Estado de Direito do iluminismo político alemão que ele critica, né? O que que esse Estado de Direito lá do iluminismo político tem a ver com esse Kulturstaat? O que que eles têm em comum com a ideia de Kulturstaat do Gombrowicz? Primeiro, força e poder não são exercidos arbitrariamente, mas sim na forma legal. Segundo, a ampliação da participação é importante, né? Camadas médias vão conquistando espaço amplo nas tarefas estatais de legislação, de administração e, sobretudo, através do órgão de representação popular. Isso é importante para Gombrowicz. E o objetivo capital do Estado não se reduz à arrecadação de impostos ou defesa da soberania. Então, Gombrowicz está falando de um Estado que começa a ser pensado a partir dos deveres dele em relação ao humano, né? E com relação ao nacionalismo? É um nacionalismo enquanto predisposição metodológica, como muita gente tem dito no caso de Gombrowicz. Quando você vai ver discussão sobre nacionalismo enquanto predisposição metodológica, muitas vezes Gombrowicz é citado. O próximo, por favor, Fernando. E aí a gente poderia problematizar isso, que há uma. Como Chenilo diz, faz parte da uma das tendências do mainstream sociológico, é essa crítica do nacionalismo metodológico. E cita-se Gombrowicz como exemplo disso. O foco nos países tinha menos a ver com o conceito de sociedade enquanto unidade de análise e mais com as relações estruturais e lutas entre grupos, para Gombrowicz. E a motivação por detrás dos conceitos é a crítica ao eurocentrismo da ciência da época e a ambivalência conceitual entre dimensões descritiva e normativa da própria sociologia. O próximo, por favor, Fernando. Então, Gombrowicz, ele desarma a visão de Estado nacional em expansão através do que ele chama de verdade sociológica. Ele reabilita ou habilita uma ideia de Estado multiétnico, se a gente quiser dizer assim, um Estado plural, né? Uma ideia mais pluralista de Estado, e inaugura a crítica ao nacionalismo metodológico e político. Ao contrário, ele tem uma crise ao nacionalismo metodológico e político pelas razões do contexto de vida e do contexto em que ele viveu e produziu enquanto intelectual, que o Rafael nos apresentou, nos ensinou semana passada, né? Enquanto polonês, vivendo na Áustria, se torna protestante, que de jurista se torna sociólogo, que vive
todo o drama do Império Austro-Húngaro, que vê o poder da Prússia se consolidando, né? Então, além do que, palavras do Gombrowicz, ele achava a teoria da modernidade improdutiva e perigosa. Né? E o capitalismo? O capitalismo é outra pergunta importante. Para o Gombrowicz, o capitalismo não é um fenômeno moderno ou recente, passageiro. Mas já estava lá quando o selvagem armado de clavas caiu e espancou até a morte o selvagem estrangeiro desarmado para devorá-lo. O conceito de estrangeiro, de estranho, é muito importante para Gombrowicz. E existe toda uma sociologia do estranho, né? Uma sociologia do estrangeiro. A forma como o capital aparece não muda a questão. É sempre um meio pelo qual se faz uso dos outros para servir a si mesmo. Ou seja, é a traição da regra de ouro do iluminismo, da regra de ouro kantiana, né? Na realidade, o que existe é o uso de meios, o uso dos outros, a objetificação dos outros para servir a si mesmo. Antigamente era propriedade de terra, hoje é a propriedade capitalizada. No Estado socialista, seria a liderança do Estado social. O Gennett vai dizer que o Gombrowicz tem uma teoria das elites, porque ele fala da luta pela supremacia através do uso de fórmulas políticas. Né? E ele vai falar que a prova disso está no fato de que, para o Gombrowicz, organização do domínio de uma minoria sobre a maioria é que é a questão. Por outro lado, o próprio Gennett vai dizer que Gombrowicz dinamiza o caráter estático do Estado. Né? Ele adota uma visão mais processual, uma espécie de luta via direito, antecipando toda uma tradição do pensamento jurídico e social austríaco, como Jhering, como Kelsen. Né? E essa ideia do uso do direito como uma arma, uma estratégia, a luta via direito, né? A luta pelo direito, digamos assim. O exemplo de onde começa isso para Gombrowicz, segundo Gennett, é o envolvimento dos perdedores em uma organização forçada do trabalho. Gombrowicz vai falar muito da importância dessa organização forçada do trabalho no sentido da divisão do trabalho. Mas como, o próximo, por favor, como que essa divisão do trabalho ela é importante na luta pela existência? Né? Diante do fato social da inevitabilidade do serviço, nós temos que servir, né? Nós servimos à sociedade, nós servimos ao todo. E para Gombrowicz, a facilitação desse serviço é, abre aspas, o único conteúdo verdadeiro e correto da chamada política social. Então, facilitação dos serviços outrora cruéis torna-se possível através do progresso da tecnologia. Olha que, ao falar dessa facilitação do serviço, Gombrowicz não cita o direito, ele cita o progresso da tecnologia, a técnica, né? É que vai tanger, que vai reger essa divisão do trabalho para facilitar o serviço. Né? Por fim, o que ele entende por ciência? Que aqui eu não vou me deter, porque o Rafael falou bastante disso semana passada. Passa, por favor, Fernanda. Eu anotei algumas passagens do próprio Gombrowicz e de alguns autores sobre o Gombrowicz, como o Michael Hawke, que diz que uma ciência empírica que visa o conhecimento das leis, seu fundamento empírico são fatos históricos ou etnológicos, de acordo com a forma de suas explicações. É uma ciência natural que se baseia na história e ou etnologia.
nesse sentido positiva, positiva nesse sentido, né? É uma ciência para o Gumplowicz. A sociologia não é um fim em si mesma. Ela é uma ciência, ela é uma ciência teórica. Ela é uma ciência que é fim em si mesma. Ela não é uma ciência prática. Ela não está a serviço de uma ação, de uma intervenção, né? Empiricamente observável, né? O preceito metodológico fundamental está sustentado nessa premissa da perenidade dos princípios, né? Próximo, Fernanda. E aí eu coloquei várias falas do Gumplowicz do que ele diz ser ciência, o que ele entende por ciência. O próximo, por favor, Fernanda. No caso, Gumplowicz, então, reforça como premissa a separação das considerações sociológicas em relação às outras possibilidades de análise. Ele redefine o ponto de partida metodológico, que ele chama de puramente sociológico, em contraposição a perspectivas teóricas, onde fatores integradores, como a cultura em comum, a língua, religião, a comunhão de interesses, são relegados ao segundo plano. Ele estabelece a preocupação com a organização do domínio enquanto tema central da sociologia e reforça o coletivismo como tendência da sociologia. Próximo. E nesse sentido, eu acho que a gente poderia definir, segundo um autor que também faz uma sociologia da sociologia, que é o Ribes Leiva, ele está citado na bibliografia, mas eu passo para vocês, ele vai dizer que, em vez de buscar formas sociológicas eternas nos textos desses autores, uma ortodoxia, Júlio, você me ouve? Parece que caiu a sua conexão. Oi, Ah, voltamos? deu um corte. Depois que você falou ortodoxia, Tá. aí travou, mas agora tá ok. Pode Em vez continuar. de a gente buscar nessas formas sociológicas eternas nesses textos, a gente deveria, um, atentar para a tradição sociológica do momento que nós estamos vivendo e do momento que o autor viveu. Dois, prestar atenção na existência de uma abordagem sociológica nos textos estudados. Se aquele texto ele é importante por causa da abordagem sociológica, não é necessariamente uma sociologia, mas uma abordagem sociológica. Ou três, classificar segundo um dos quatro tipos ideais de sociologia que o Ribes Leiva cunha e que ele considera, ou então criar um quarto tipo. A partir de um conjunto de obras que se encaixam em um determinado tipo. O primeiro tipo para ele é a sociologia canônica, e aí a aceitação do cânone, né? Essa consideração, a sociologia canônica, ela Durkheim, Weber, a gente não discute, coloca lá, é cânone. Existiria para ele trabalhos que trazem uma sociologia difusa, então não são sociologia no sentido canônico, mas é uma sociologia difusa e merecem ser consideradas. Existem também os trabalhos que têm um significado sociológico, não é sociologia, mas tem um significado importante para o desenvolvimento da própria sociologia. E a sociografia, o que ele chama de sociografia, que são os estudos empíricos. Ao longo do CSO 200, a gente tem visto os autores, e eu convidaria vocês a fazerem esse tipo de classificação dos autores segundo esse esquema do Rives Leiva. Eu vou colocar nos slides para vocês, para a gente poder ver
como que é que a gente coloca, onde que a gente colocaria cada um desses autores, né? No caso do Gombrowicz, inequivocamente trata-se de uma sociologia canônica. Obrigada a você, se desculpe o atropelo hoje, com o tempo. Fernanda? A câmera sempre demora muito, né? Dá até uma tensão, a gente clica para ela abrir e ela não vai. Júlio, muito bom, muito bom. Acho que a gente teve uma complementariedade no que o Rafael falou, né? E agora, com a sua abordagem, eu tenho inclusive algumas questões aqui para colocar. Achei muito interessante o fato dele ter um conceito de cultura. Queria até saber que obra que é, qual a data da obra, se você tiver, essa referência. Porque uma das maiores questões que a gente coloca é que no século XIX o conceito de cultura não estava disponível, né? Então, assim, a gente, quando a gente vai falar, a gente está falando de costumes, de modos, não fala-se de comportamento, né? Vai falar de morais, mas a gente não tem referência à cultura. Lógico que o Gombrowicz já é mais, é a segunda metade do século XIX, aí a gente vai ter uma emergência de uma série de instituições aí que são novidades, né, para os teóricos da primeira parte do século XIX, mas isso me chamou muita atenção, a gente ter na obra dele um conceito de cultura lá, cunhado, né? E aí eu queria, antes da gente passar para as questões do público, só comentar uma coisa. A Auzilene estava tentando entrar na sala, Auzilene, e eu vi até que você mandou o um e-mail, né, durante a transmissão. Mas realmente tem um problema no RNP em que as pessoas tentam, a gente autoriza também. Não foi o seu caso, porque na hora eu estava falando e eu que tenho que autorizar, então eu não consigo, né? Estou transmitindo, gravando, passando slide e autorizando a entrada, viu, Auzilene? Mas na sala do RNP as pessoas geralmente reclamam que cai mais. A gente não sabe o porquê, né? Era para ser um sistema de sala de gravação mais simples, né? E por isso mais acessível. Então, geralmente as pessoas correm lá para o YouTube para seguir, porque parece mais acessível. Só queria dar esse retorno. E aí, gente, uma outra questão antes da gente abrir para o debate propriamente dito: assinem as listas de presença. A lista de presença, de novo, a gente vai insistir aqui no início, no meio e no final. Elas já estão disponíveis aí no chat, né? Tanto aqui da sala de gravação quanto lá de transmissão no YouTube. E elas são o nosso critério objetivo para conferir a presença, tá bom? Vamos fazer esse acordo aí, já que a certificação sai pela PROEX, da UFJF, a gente precisa mandar uma planilha sistematizando essa participação e o critério objetivo é esse. Bom, vamos ver aqui as perguntas, comentários que a gente tem, Julie, para a gente começar a conversa. Bom, Klinger disse: eu entendi que para o autor o conceito de Estado está ligado à institucionalização por meio jurídico, e aí considerando as leis, objeto de disputa das raças. Nessa perspectiva, em que medida para ele se poderia prescindir do Estado? É uma pergunta. Você é um ouvinte muito atento, muito estudioso, Klinger, e assim as suas perguntas elas vão no cerne da questão, né, de uma maneira muito profunda. Esse é um dos problemas que eu vi à medida que eu fui lendo o Gombrowicz e lendo pessoas que fizeram análise da obra, a recepção, o que eu falo, que é o que eu gosto de fazer. Eu gosto de. Tem um texto muito bacana que eu esqueci agora. Siga o livro, né? Você pega o livro e segue o livro. Vamos seguir o livro, saber qual é a história do livro, como é que ele foi construído, que foi mais ou menos o que eu fiz, no caso da Marianne Weber, e estou fazendo agora para um livro específico do Chelsky, partindo do princípio de que a gente não dá conta quer dizer, a gente dá conta. Se eu dedicasse a minha vida a um autor só, eu daria conta da obra dele, né?
Mas eu sou muito inquieta para isso, não consigo. Para mim é igual comer arroz com feijão todo dia, tem que ficar mudando. Então eu escolho um livro, eu escolho um tema. E no caso do Gombrowicz, Klinger, fica claro de que para ele não há como prescindir da ideia de Estado. Não há. E essa é uma pergunta capital para a gente, porque a sociologia em geral, a ciência política no Ocidente em geral, ela parte desse pressuposto. A gente não tem, a gente não questiona a ideia da se é ou não prescindível o Estado, se é ou não. A gente sabe, por exemplo. Tá, tem um problema com o Estado-nação, o Estado absolutista, a monarquia. Mas aí você tem monarquia democrática? Você tem monarquia que preza lá pelos três princípios: democracia, respeito incondicional à dignidade da pessoa, previsto em Constituição, e processo, investimento reiterado contra a tendência do poder de se concentrar, né? Meu marido, o Sérgio da Mata, estava conversando comigo e falando, até me passou ontem os textos de uns russos que têm feito um estudo comparativo, Klinger, para poder analisar exatamente essa questão que você colocou, se o Estado é ou não imprescindível, não para Gombrowicz. O Gombrowicz, eu acho que ele não tinha condição de considerar a imprescindibilidade do Estado, porque ele estava ali num não lugar, né? Que aquela bagunça ali, aquele problema ali que repercute até hoje, que é o leste europeu, que é aquela Império Austro-Húngaro, que é o problema da democracia ali, o que que aconteceu ali naqueles lugares, com aqueles estados, né? Então ele não prescinde, ele não trata disso. Para ele é a consequência, né? O Estado ele se forma dessa luta e o Estado é o estabelecimento das leis, do direito dos vencedores. E à medida, então, que você vai tendo uma complexificação, né? Ou que você quer uma. Ou que vão se colocando em condições de outros grupos disputarem presença e participação nesse Estado, na administração, na legislação, você vai tendo. Outros interesses vão sendo consolidados ali. Mas é sempre ali, é no Estado e através do direito. O Klinger até comentou aqui embaixo, foi essa minha impressão mesmo, para ele o Estado é imprescindível, oposição a Marx e Engels, que partindo do mesmo ponto da evolução pelo conflito, chega ao fim da história sem o Estado, né, o comunismo. Isso. Durante toda a sua fala, eu lembrei do embate dessa semana, da chamada bancada do câncer, né, é assim que está sendo chamada essa semana, com a PEC do veneno, né? E aí, como é que fica a discussão sobre o que é essa maioria que conforma, o que é o interesse público e tal? Acho que o Gombrowicz é muito bem-vindo aí nessa análise para demonstrar como é que o poder se assenta, né? E se a gente pega a lista dos deputados que votaram favoravelmente, eu acho que isso fica ainda muito mais declarado, né? A relação do Estado e como é que o Estado se comporta em função desses interesses especificamente. Foi o exemplo, assim, várias coisas que você falou, isso me vinha à cabeça. Eu acho que o Gombrowicz ele desmistifica o Estado. Essa perspectiva Ele não prescinde do Estado, mas ele desmistifica. Para ele, o Estado é o que é, né? De novo, não é uma perspectiva normativa, não é uma sociologia com perspectiva normativa. Ele não está preocupado com o que deveria ser, ele está dizendo o que é.
Sim, por isso mesmo, não é uma perspectiva do direito, é uma perspectiva Isso. sociológica Isso. a respeito do direito, E né? aí você fala do direito como o que ele é. E aí que eu acho legal, porque ao falar do direito do que ele é, ele mostra que o direito é uma arma do dominado também. Ele não é só o meio mais importante da dominação. Ele é uma arma do dominado também. Agora, para compreender isso, a gente precisaria de uma compreensão, né, de um investimento sociológico na análise do próprio direito, de entender como que o direito funciona nas duas direções, né? Sim. Como coação, mas também como garantia, proteção. Sim. Bom, vamos lá. Tem o Rafael fez um comentário aqui no YouTube. A Vanusa falou excelente exposição. Aí o Rafael, tá Rafael C, eu não sei qual é o sobrenome. Vi aqui Euclides da Cunha citando Gamplovitz na nota preliminar de Os Sertões. Queria que você comentasse, eu sabia que isso ia aparecer, né, Júlio? E Luciana Viana falando, parabéns, Júlio, muito bom a exposição, muito obrigada. Essa associação Gamplovitz e... Que está ligada a dois. Um é um equívoco e o outro é uma redução. Então, se sociologicamente eu considero toda simplificação um problema, sociologicamente toda simplificação é um problema, né? A nossa função é complexificar. A função do sociólogo é complexificar a realidade, né? Não é. Porque simplificar a gente já simplifica, o senso comum já simplifica, né? A gente opera por simplificação, que é muito mais confortável, né? Por isso que a gente vive estressado. Não, e imbecilizados em alguns momentos, né? Essa semana a gente ouviu a seguinte frase: eu sou contra o nazismo, mas também contra o comunismo. Tem que proibir Pois o é. comunismo, porque é crime também falar sobre o comunismo, né? Então, é uma Eu digo simplificação assim, da realidade absurda, né? quem é sociólogo vive estressado, porque diante de umas coisas dessas a gente fica assim, peraí, onde é que eu estou falhando pedagogicamente, né? Porque assim, existe uma dimensão pedagógica, de novo, a relação de um curso com ensino e, ao mesmo tempo, produção de pesquisa, produção de conhecimento, veiculação, divulgação desse conhecimento. Onde é que a gente está pecando? Que a gente não consegue levar, habilitar, oferecer instrumentos para que as pessoas complexifiquem elas mesmas a realidade que elas vivem, né? Diante desse desinteresse quase antropológico, essa tendência antropológica de evitar essa complexificação, né? Eu costumo dizer que não é à toa que a profissão de professor é tão desvalorizada, porque aprender é uma coisa que a gente evita, porque aprender dói, é ruim, né? Está sendo muito Foucaultiana hoje. Né? O Não, mas conhecimento é um sofrimento. Porque você perde a paz. Então, se você gostar muito daquilo, você faz tranquilo, fica lá louco e assim, nossa, que legal, né? Mas as pessoas no dia a dia, não dá para você ficar nesse registro, dessa vigília constante. A gente não tem energia para isso. Então, você coloca um tanto de coisa num. Aí estou eu entrando para a antropologia filosófica, mas vamos voltar lá. Essa relação tem esse equívoco com relação ao conceito de raça. Gumprovitz teve que vir a público desfazer essa impressão de que ele estava defendendo uma teoria racialista, né? Porque houve aí um ruído, talvez uma escolha infeliz de um conceito, né? Num momento histórico
que aquele conceito estava as teorias racialistas ali fazendo muito aderentes, digamos assim, à construção do conceito e fortalecimento do conceito de Estado-nação e nação de uma etnia só, né? Então, talvez ele ter escolhido o termo, o conceito raça, se ele tivesse falado grupos sociais, talvez ele fosse vítima de um outro tipo de interpretação, porque ao falar grupos sociais, imediatamente uma outra ia ser captado por um outro interesse de um outro grupo, né? Está falando de grupo social, então está falando da sociologia como social. E me parece que teve essa disrupção. E isso, essa, ele entrou no Brasil através dessa disrupção aí, por um lado. Mas o principal, eu acho que é essa visão positivista do Gombrowicz, né? Que atraiu determinados autores aqui no Brasil, logo de cara, né? O Kling já até falou da sociologia descritiva. Então, essa associação da descrição com a acuidade, com o que é sociologia é essa descrição com acuidade, com detalhe, e o nome que se dá para isso é positivismo. Né? Porque você hipersimplifica, né? Descrever o que é procurar descrever continuidades e descontinuidades, procurar descrever o processo com o positivismo. Eu não acho que o positivismo de Gombrowicz era um positivismo à la Kant, por exemplo. Exatamente por causa disso, ele distingue tanto a noção dele de ciência, o conceito dele de ciência, né? Sociologia não é uma ciência para ação, ela não é. Ela é fim em si mesma. Ela se dedica a conhecer o que está dado, né? A transformação do que está dado, isso vem parte de outras ciências, se for o caso, as humanidades. A sociologia não. Ela cuida do que está dado. Aí a gente pode discutir o que é que está dado. Aí entra o relativismo. Aí o que é real, o que é que não é real, real para quem? De toda maneira, a gente acaba caindo em algum tipo de controvérsia. Mas eu acho que essa equívoco, essa redução do conceito de positivismo, essa atração por essa falsa promessa, como diz Peter Berger, né? Essa falsa promessa da sociologia. É Berger ou Wright Mills que fala isso? É Mills. Talvez. É o mesmo. É, talvez a associação com o fato, né, de que o Conte vai dizer que caberia à sociologia se desvendar as leis do desenvolvimento do espírito humano, que são leis verificáveis, né, como as outras leis. Então, as leis sociais, e aí talvez ocorra essa aproximação Isso. com o Gombrowicz, né? Bom. É, tem uma pergunta aqui do Felipe Teixeira Martins. Stones, Max Weber Tem dialogaram? outra do Klinger em cima, não? É essa que você falou, mas eu vou pedir para você complementar depois com a pergunta dele abaixo. Eu vou fazer a do Felipe antes, Tá. só para alternar aqui o tema. É, Stones, Max Weber dialogaram com Gombrowicz? Como é a sua recepção na sociologia alemã? Eu não sei, Felipe. Que conhecia, conhecia. Max Weber, com certeza, conhecia Gombrowicz. Marianne Weber conhecia Gombrowicz. Os alemães conheciam Gombrowicz. Até porque Gombrowicz estava atacando. Atacando, não, né? Ele fazia críticas muito pertinentes, né? De uma maneira muito sólida.
ao iluminismo político, aos princípios do idealismo, né? A importância desse idealismo nisso que a gente chama mais atualmente de iluminismo político alemão. Mas com certeza que se conhecia, porque ele estava olhando para a Alemanha, né? E os estudos jurídicos na Alemanha, eles eram muito, sempre foram muito consolidados, né? Sociologia do direito na Alemanha, ela é consolidada, os estudos, a filosofia do direito, né? Então, Kant, Fichte, Hegel, e por aí vai, né? Você tem uma tradição ali. Então, todo mundo ouviu falar de Gombrowicz, sabia de Gombrowicz. Então, ele teve essa recepção lá. Agora, ele tem uma recepção tardia, mais tardia, assim, na década de 60, no, na, nos Estados Unidos, que é uma recepção muito importante, né? Um momento de recuperação. Na Alemanha, hoje, não se fala, não se tem, assim, né? A não ser na tradição de estudos de história da sociologia e sociologia da sociologia. E aí você vai recuperando esses nomes, né? Eles estão sempre no radar de alguém, está sempre alguém fazendo esse aproveitamento, não da obra como um todo, mas do que tem ali naquela obra, que tipo de elemento auxilia a gente nas reflexões sobre as coisas que a gente está pensando, como um instrumental para enriquecer o nosso instrumental de análise e, ao mesmo tempo, incrementar a nossa herança, né? Eu, como herdeira de uma tradição, o que conhecer algo do Gombrowicz me fortalece, me favorece no meu trabalho enquanto sociólogo, né? Pesquisador, professor. E a gente tem que lembrar também dos casos, né, que são fortuitos, né? O próprio Rafael disse: estou lá na Alemanha estudando, de repente estou de cara com o Gombrowicz, né? É, não é. Essa fala do Rafael foi muito importante para a gente dar atenção às notas de rodapé. Porque, Gombrowicz, né? É a importância da contingência. Então, por que que você chega num autor? Não é porque você planejou muitas vezes. É igual muitos de vocês vão ter contato com o Gombrowicz porque estão fazendo curso aqui. Se vocês não tivessem fazendo curso, ele não ia entrar no radar de vocês. Agora, a partir do momento que ele entra no seu radar, o que que você vai fazer com ele? Ele pode se mostrar útil para você em alguma coisa e se tornar um O autor recorte pode importante, chamar a atenção, né? A uma parte do chave importante, curso. ou às vezes só uma curiosidade, uma, não sei, uma demonstração de cultivo, né? Tem até, o Felipe colocou aqui, encontrei por acaso também uma pesquisa rápida em alemão, uma nota do Gombrowicz sobre Tönnies. Aí, Olha só, sobre né? Tunis. E é importante porque Tunis, sim, é um autor fundamental na Alemanha, porque o texto dele foi traduzido pelo Florestan Fernandes, que é o Comunidade Sociedade, esse par Comunidade Sociedade, que foi abraçado pela sociologia de uma forma apaixonada, né? Principalmente a sociologia alemã, né? A sociologia alemã ela tem uma marra com o conceito de sociedade, um apreço, uma relação de amor e ódio com o conceito de comunidade, né? Então, Tunis é muito importante. Ele foi um autor fundamental para autores como Zimmel, por exemplo. Então, a gente vê se o Gombrowicz ele conhecia o Tunis, se o Tunis conhecia o Gombrowicz. O importante é que
Gombrowicz era muito famoso, ele era muito importante naquele momento. Então, imagino que naquele momento seria como você está no Brasil hoje e quem que é Jacé Souza? Independentemente de você concordar, não concordar, você conhece aquilo atravessa o seu fazer, porque é um autor que é discutido, que é citado, que está nesse processo, que foi aceito, né? Que é legitimado o tempo todo, tem esse esforço, esse trabalho de legitimação. E a sociologia do Gombrowicz passou por isso. Então, na Alemanha, todo mundo conhecia, naquele universo de língua alemã, né? E no leste europeu. E o leste europeu, e a sociologia russa, a sociologia polonesa, a sociologia húngara, que é uma sociologia que a gente não conhece. A gente não conhece. Então, de repente, hoje em dia, né, está tendo alguma tradução, é um filósofo importante, russo, que é traduzido, é um. Esses autores russos que estudam o Estado agora. Então, a gente também está se tornando mais plural, né? Então, devagar, a gente vai descobrindo também que às vezes esse autor era citado ali e a gente nem sabia. E isso é uma tentativa aqui também, viu, Felipe? Aqui no curso da gente levantar esse tipo de mapeamento. Sim. Porque o nosso critério ele foi temporal na ordem de apresentação dos teóricos a partir da data de nascimento, mas a gente, depois desse primeiro mecanismo, a gente começou a pegar a datação das obras. Então, a gente, você vai ver que em alguns momentos, teóricos e teóricas mais velhos são apresentados depois. Por quê? Porque produziram tardiamente sobre sociologia. Então, a nossa referência objetiva está sendo, até mesmo para a gente não ficar induzindo recortes, né? Reproduzindo, talvez, coisas, preceitos que já estão dados aí. Ah, não por acaso, nós vamos ver o Zimmel agora, né? O nosso próximo teórico a ser apresentado é o Zimmel. Vocês vão falar, bom, ele está na década de 50, tal como o Túnez, né? Então, qual que é essa diferença? Exatamente a questão Freud também, que é muito importante. Sim. E às vezes até reconsiderações, porque o Sérgio hoje estava falando comigo, falou assim: Ui, Ricardo, vocês vão ter que dar um jeito de justificar Olha, Ele está ouvindo, ele está no YouTube, hoje ele está te ouvindo aí. a gente tem que voltar lá e precisa falar dele. Porque a gente começou canonicamente, a gente começou por Kant. Sim. Né? O próprio Leopoldo chamou a atenção Falou para o fato da gente não isso. ter falado do Sansinho, né? É bom ele estar no YouTube, porque o Sérgio falou que ele falaria com muito prazer do Ibra Caldum, e eu falei com ele, você e o Leopoldo, então. Então, tem vários teóricos aí que Isso. ficam nos assombrando ainda, mas a gente precisa lembrar também que esse é uma primeira tentativa de repensar, na verdade, chamar atenção para o fato de que a gente estuda como introdução da sociologia, na verdade, é uma história da sociologia mal contada, né? E fazer questão, porque a primeira pergunta pragmática é sempre: mas dá para dar isso tudo, né? Dá para falar de todos e tal? Bom, isso aí é um segundo ponto que a gente tem que discutir, que não é dar teóricos ou dar teóricas da biografia, né, até pegar cada obra, esmiuçar. Você não está fazendo um curso sobre teórico. Aqui a gente está tentando fazer dois encontros sobre cada um para ter uma visão mais plural. E aí, Júlia, achei até muito interessante quando você trouxe a visão regressiva de como essa recepção acontece em relação a ele, né? Dando indícios de como é que em cada espaço temporal, né? E dependendo da formação de cada teórico comentador, a gente vai ter uma visão diferente sobre a obra e sobre o autor, né? Não esquece da minha pergunta sobre cultura, hein? Ah, Deixa eu tá. ver aqui a do Klinger e vou lá no YouTube olhar se tem alguma coisa O para ser Clint dita, né? tem a segunda parte da questão que ele fala, né? Que ele Isso. sempre. Como é que é?
aqui, deixa eu ver. Aqui, ó, da sua explanação, eu fiquei com a impressão de que você acredita na possibilidade de uma sociologia descritiva. Isso aqui já apareceu antes, né, no módulo 1 e Isso. 2. Eu sempre me questiono sobre os limites entre as disciplinas científicas e entendo que a pretensão descritiva é própria dos historiadores e não sociólogos. Você poderia comentar? Vai lá, Júlia. Comentar de uma maneira bem breve, Clinja. Eu sou weberiana até a medula. Então, essa distinção para mim é entre eu não distingo, eu não faço essa distinção de história e sociologia. Eu não subordino uma à outra. Eu gosto de trabalhar com as duas operando como alavanca, né? Uma vai fomentando a outra, uma vai te ajudando a se mover com relação à outra. Agora, quanto ao fato da sociologia descritiva, o que eu estou chamando de sociologia descritiva, é uma coisa que aqui em casa a gente tem discutido bastante, aí eu vou citar meu marido de novo, o Sérgio da Mata. Porque as nossas conversas são ótimas, né? Estamos conversando sobre coisa complicada. Não porque eu acredite numa sociologia descritiva. É exatamente porque, para mim, não é uma questão de crença, né? Eu não acredito numa sociologia normativa. Né? Eu não acho, weberianamente falando, eu não acho que a função da sociologia seja esse dever ser. Então, uma teoria que ela estabelece um dever ser nesse sentido normativo. Eu não acredito nisso. Eu acho que o Klein já está opondo menos a normativa e mais a analítica, viu? Porque essa pergunta, quando ele fez outra vez também, e ele chamou a atenção para isso, quando a gente estava discutindo, acho que o Conte, no módulo 1, né? Sim. É uma pergunta que persegue, né? E é uma questão com relação aos fundadores, né? Porque se a gente pega os fundadores, eles achavam que só existia na fala, né? Durkheim vai falar isso, vai bater no próprio Conte, chamando ele de metafísico, quando, na verdade, ele não faz pesquisa de campo, né? Então, o Conte não faz pesquisa de campo, mas a sociologia, essa ciência da sociedade, ela nasce calcada na ideia de que só é possível analisar a sociedade com pesquisa de campo, né? E aí a gente... Eu sou muito desconfiada, Clínger, Fernanda, dessa ideia de que dessa não nessa ideia dessa paixão ou dessa inclinação do cientista social em geral, do sociólogo em particular, pelas soluções ou supostas soluções. Entende? Eu acho que isso faz. Você descreve, você ataca o problema, você tenta iluminar o problema e depois você sempre pergunta com. Você sempre termina com a pergunta assim: tá, então o que é para fazer? Eu nunca chego no o que é para fazer. Eu não acho que é uma função da sociologia. Tem um método que se dedica a isso, que é o da Aí é uma pesquisação, questão de né? crença mesmo. Aí é uma questão de crença. Não, no, na metodologia da pesquisação, a gente vai trabalhar exatamente como é que a gente vai resolver aquele problema coletivamente, né? Mas eu não sei se é uma tendência sociológica, tá aí uma boa discussão para a gente fazer, né? Segundo o Ribes, que é o autor que eu citei. Ele vai falar disso um pouco, de como que essa sociografia, que são esses estudos empíricos, se distinguem dessa sociologia chamada canônica, ou dessa sociologia difusa, ou desse significado sociológico de um determinado trabalho. Eu acho, cliente, que ajuda. Eu vou deixar no PowerPoint, eu acho que vai te ajudar
na perseguição dessa pergunta que é importante para você. Você já trouxe aqui várias vezes, né? E que é importante para você porque ela é importante para todos nós. Chega num determinado momento que a gente tem que escolher o tipo de sociologia que você vai fazer. Né? O Você não clima pode escolher que tipo de sociologia você vai ensinar, mas o tipo de sociologia que você vai fazer, você tem uma escolha. E a depender do que você escolhe, o procedimento é outro. Lígia está se colocando aqui, colocando no chat algumas questões. Depois você dá uma olhada, que é exatamente. Eu acho que tem muito a ver com isso quando a gente. Essas fronteiras, a gente tem essa necessidade também delas quando a gente tem várias formações. Formações básicas na graduação, caso, né? Da gente aqui, do Klinger também. Em que, em determinado momento, você faz um curso para te ajudar a avançar no outro, mas você volta na ideia da fronteira, né? Essa fronteira no método, essa fronteira na abordagem teórica. Eu não sei a Julie Klinger, mas eu vejo cada vez mais, assim, em algumas coisas eu vejo claramente a sociologia, em outras coisas eu vejo claramente o direito, né? Mas em determinados momentos, a questão metodológica, ela fica clara como a necessidade de apropriação. Então, eu estava dando aula esses dias no mestrado em Direito e Políticas Públicas da Unirio, e no Rio de Janeiro. E aí, conversando com a turma, um colega sempre falava assim: olha, Fernanda, mas você é socióloga antes de ser advogada, né? Então, você vai contribuir aqui e o pessoal está esperando de você uma visão sociológica, mas você está dando aula para alunos que podem ser até historiadores e tal, mas estão no mestrado em direito, em políticas públicas, que é diferente da visão da sociologia com políticas públicas. Lógico que a gente entende isso, mas quando a gente está avaliando a política pública, se a gente consegue conjugar isso de uma forma. Como o Gamplovitz está fazendo aí, né? Ele tem uma formação no direito, o Weber tem uma formação. Então, assim, isso é muito caro para a gente hoje, né? Essas fronteiras não são muito claras quando a gente pega a sociologia clássica. A Martineau era considerada economista, jornalista, socióloga, historiador. Olha só. Um conjunto, né, de produtos na sua atividade profissional, né? O que mostrava muito como essas fronteiras elas não estavam claras também, né? Vou passar para a pergunta do Felipe, mas tem uma pergunta aqui do Matheus, lá do Maranhão, e Matheus está perguntando o seguinte. Esse é um autor para graduação, pós-graduação, para ambas, e é necessária uma bagagem para estudá-lo? E aí tem uma mensagem do Sérgio aqui que eu não sei o que é. Sérgio, por favor, traduz. E tem o do Paulo de Castro, excelente aula, estudantes apreciadores de Weber, amando. E depois tem aqui a do Klinger, né, que você já leu, e do Felipe. Tem um artigo da Raquel, acho que é da Raquel, né, Felipe? Sobre aspectos dessa discussão em Durkheim, a concepção de educação em Durkheim como chave para a passagem entre o positivo e normativo no livro Durkheim 150 anos. A Raquel vai vir falar sobre Durkheim, é do nosso grupo, vai vir falar sobre Durkheim aqui, se tudo der certo, né? Que a gente espera chegar lá bem no século XX. Lembrando, gente, que a gente vai ter uma parada agora em fevereiro e a gente volta no dia 4 do 3 com o Lene Bicudo Bárbara, né? Falando sobre o Zimmel, e depois, por conta dos feriados, no dia 1º do 4, o Arthur Bueno, da Universidade de Humboldt, falando sobre Zimmel também. Então, a gente vai ter aí uma sequência boa de encontros. Julie, com você. Está desligado o seu microfone, Julie. Não, não fui eu, dessa vez não fui eu. A pergunta do Sérgio, ele tem que traduzir, porque eu não estou com acesso aqui ao YouTube, eu não Não, consigo ele ler. fez algum cumprimento lá. Ah, Mas tá. foi em alemão, eu acho. Vou deixar para É, ele traduzir. é, a outra pergunta foi do Felipe.
citando o artigo Não, da do Matheus. O Matheus, se eu não Matheus. me engano, é aluno de Humanidades na Federal do Maranhão. Que é, já vem com a gente desde o primeiro módulo. Matheus, confirma aí para mim, por favor. Ele está perguntando se o Gampo Witzel é um autor de que complexidade, se precisa de uma bagagem. Eu acho que essa é uma questão muito pertinente quando a gente fala dos teóricos, porque a gente sempre apresenta eles assim: olha, esse teórico aqui, ele não dá para ser visto antes de você ver os clássicos, né? Mas esse é um clássico. Então, supostamente, ele deveria ser acessível, né, lá na base, na graduação. Nem todas as obras, é óbvio, né? Mas, enfim, o que que você diz? O que que você Eu acha? acho, Matheus, que a resposta a essa pergunta depende de quem está respondendo, de alguma maneira. Aqui você tem o um exemplo aqui de duas profissionais, duas professoras que antes tinham posições completamente diferentes. Mas depois da nossa parceria, a gente vem convergindo e considerando a perspectiva da outra de maneira paulatina, mas ainda mantendo uma certa convicção. Eu sou muito crítica em relação ao ensino de sociologia por meio de autores. Eu sou crítica a isso. Eu acho que a formação humanista que nós prometemos defender, né, como professores, a formação que eu prometi que eu vou representar em sala de aula, ela demanda de mim um conhecimento em extensão e profundidade da minha herança, da tradição. Porque é a depender da extensão e da profundidade que eu vou conseguir conversar com meus alunos, que eu vou conseguir ensinar. Porque isso aumenta o meu repertório. Eu consigo localizar melhor à medida que eu vou conhecendo autores diferentes, contextos diferentes, que eu vou relacionando. Vai ficando mais complexo e eu fico mais à vontade para ensinar. Um sentimento que você não tem se você está preso a uma lista de autores numa determinada ordem, que é isso que o cânone quer. Vamos ver, se a gente quiser reificar o cânone como um poder, né, à la Foucault, é isso que o cânone quer. Aliás, o cânone vive disso. O cânone vive desse tipo de legitimação, né? E eu acho que essa abordagem que eu gosto de chamar personalíssima, ela dificulta a pluralização das nossas perspectivas, e que eu acho que seria, que é a função sociológica no fim de tudo. Nossa função é pluralizar, nossa função é complexificar, nossa função é fazer conexões inesperadas, é iluminar questões de formas diferentes. Não com a pretensão positivista, né, nesse sentido raso, de que eu vou alcançar a realidade, mas eu vou iluminar as possibilidades. Eu tenho que perseguir isso. Então, eu gosto de trabalhar por conceitos. Eu não trabalho por autores. Então, respondendo sua pergunta, agora que eu estudei o Gompovitz, eu não consigo mais falar do conceito de Estado sem mencionar o Gompovitz. Ao lado de Durkheim, ao lado de Weber, ao lado de Habermas, ao lado de Hannah Arendt, ao lado de Tocqueville, né?
Porque esse conceito é o que cada um deles aborda de maneiras diferentes. E que eu posso esclarecer para meus alunos como, se é complementar, se é divergente, se por que que é divergente, por que que é complementar, por que que é uma antecipação, por que que é um retrocesso, retrocesso em relação a quê, avanço em relação a quê, né? Então, eu não partilho desse drama. Quando eu comecei a dar aula na universidade, quando eu me tornei professora universitária, eu vivi esse drama praticamente 6 meses só. Foi o suficiente para eu poder falar assim: não dá, não dá. Né? Eu não sei se isso vem da minha formação em letras, mais que em direito. Em letras, lecionei literatura há muito tempo, você não trabalha, não são os autores, né? Não tem uma lista assim de autores. Você escolhe os livros, você coteja narrativas, você não é personalíssimo, né? Uma aula de literatura personalista, ela fica enfadonha, porque você vai ter que se dedicar, né? Então você faz uma disciplina especial para aquele autor. Daí você vai cuidar da obra dele toda, né? Mas aí o seu aluno vai se matricular porque vai estudar aquele autor, né? Então, não sei se eu te respondi. Eu não consigo, eu acho que o Gombrowicz é um aluno que você é o Gombrowicz é um autor cujos conceitos você pode abordar na graduação, na pós-graduação, num curso de ciências sociais, num curso de direito, num curso de economia, num curso de comunicação. A dificuldade é que ele também não está traduzido, né? Ele tem só no espanhol, e aí talvez o acesso à graduação, Isso. né, seja mais restrito com relação a isso, né? E E isso também, também, a então, abordagem só por conceito, te ajuda por causa disso. Por exemplo, num curso desse, que você tem acesso à tradução de fragmentos, que você tem acesso, você conhece o autor, você consegue mencionar o autor naquilo que ele ilumina o conceito que está em tela no momento da sua aula. E não necessariamente o autor. E você vai poder fazer isso sem o risco de ser acusada de diletantismo. Porque você estudou o autor, você conhece o autor com relação àquele conceito. Agora, em ciências sociais, nós vamos ter aquele momento mesmo de apresentação dos teóricos, que é diferente, né? Porque aí, quando você está falando da apresentação para o direito, da sociologia para o direito, ou da sociologia para outros cursos, né? Porque vai ter um período de Durkheim, um período de Marx, um período de Weber, um período, e não dos outros clássicos, ou talvez se tenham lá um professor interessado naquela temática, né? Bom, nós não temos mais perguntas, também já estouramos o nosso tempo Ah, aqui, tem a sua pergunta sobre a minha cultura. subcultura só, né? Depois eu vou te passar a referência. Eu vou colocar lá no slide direitinho, porque eu vi que eu não coloquei o ano na página. Não vou colocar. Mas é essa minha pergunta. Eu sempre pergunto para mim, é uma pergunta que eu tenho para mim, uma pergunta que eu sempre faço para os autores que eu leio. São três. O que é que ele entende por direito? O que é que ele entende por Estado? São quatro. O que ele entende por Estado, o que ele entende por cultura e o que ele entende por educação. Eu sempre faço essas quatro perguntas para qualquer autor que cai na minha, que entra no meu radar. E é tão interessante quando você começa a se fazer essa pergunta pelo conceito de cultura, porque aí você tem olhos para ela. Às vezes ela está lá. Mas como não é apresentado para a gente como um autor que tratou exclusivamente de cultura, você não se preocupa com o conceito. E a maneira como o autor entende cultura muda tudo. Do mesmo jeito que a maneira como o autor entende educação, ou ele entende direito, ou ele entende Estado. Aquilo ali, a compreensão do que ele entende por cultura
É fundamental para o pensamento sociológico. E eu acho que, num determinado momento, a gente relegou na disputa da institucionalização das disciplinas. Cultura foi um conceito que ficou ele foi arrastado para antropologia, né? Olha, fica aqui antropologia com cultura. Educação é tema da sociologia, mas tá, mas é mais sociólogo da educação, né? Direito é tema da sociologia, mas é mais o pessoal lá que estuda direito, né? E Estado é ciência política. Então, eu acho que o conceito de cultura, ele entra aí nesses esses dois pares de conceitos que eu gostaria de ver recuperados dentro da sociologia. Então, sempre me faço essa pergunta. E por isso que eu encontrei o conceito de cultura para Gombrowicz. Não é que ele se dedica necessariamente ao conceito de cultura, mas tem um momento em que ele define cultura. E a definição dele de cultura é fundamental para entender o que ele está dizendo com relação à economia, por exemplo. O que que a economia tem a ver com direito? O que que a economia tem a ver com o Estado? Né? No mesmo momento, num momento paralelo, você está tendo a discussão do conceito de cultura por um espaço curto de tempo, né? Você tem esse conceito está em disputa. Weber tem uma concepção meio complicada de cultura. Se comparada, por exemplo, com Vilas Boas. Ou você tem a concepção de cultura da Marianne, o conceito de cultura de Marianne Weber é completamente diferente do conceito de cultura de Zimmel. É onde pega a rixa não, né? A troca de figurinha dos dois. É exatamente no conceito de cultura que pega. Então, eu vou Pois é, colocar lá. mas aí já na virada do século, né? Década de Sim. 90, virada do século. O que me chamou a atenção Por é causa que de o Gombrowicz, Weber, eu né? estou tentando aqui situar ele, porque se alguém me ajude aí, mas cultura nasce bem antes, né, da produção antropológica, década de 40 ou 50. Eu não me lembro o nome do autor, que é o primeiro a falar em cultura, se alguém se lembra aí, coloca. O primeiro na Alemanha a falar de cultura o primeiro assim, né, que eu É, conheço, que a gente chamo tem atenção, notícia, é né? Tem um Kant. pouco. Kant usa o conceito de cultura, Fichte usa o conceito de cultura, mas cultura não cultura no sentido antropológico, cultura no sentido de cultivo. Por isso, Kulturstaat, né? Por isso que o Gombrowicz está falando que cultura é economia, é cultivo, é esse processo de manter fazer a manutenção do vivo, para Kant, da personalidade, cultivo. Então, o Estado encarregado desse cultivo, que é diferente de uma visão, eu costumo dizer que é cultura com C e cultura com K. Então, você já tinha uma discussão sobre cultura com K. A ideia de culture, cultura, nesse sentido da transmissão dos conhecimentos, dos saberes, essa concepção sociológica de cultura, que também é mais complexa do que eu estou falando aqui, tem um livro maravilhoso, eu acho que é do Scheer, O Conceito de Cultura nas Ciências Sociais. Ele vai mostrar isso também, como é que você tem uma variação enorme do conceito de cultura nas próprias ciências sociais. Você não, é menos simples do que a gente gosta de acreditar, né? Então, ele complexifica isso. Mas esse conceito de cultura, com K, no sentido de cultivo, ele é muito importante no iluminismo alemão. E ele tem uma ligação muito forte com o conceito de Bildung, que é formação, educação. Daí a ligação muito forte entre cultura e educação. O Elias faz uma reconstrução, né, histórica desses usos, né, Alemanha, Sim. França também, assim, de uma forma bem interessante. Só para
Para trazer. O Sérgio me pregou uma peça. Eu fui lá olhar agora o que que Nossa, é. E isso eu já é me... um Na hobby verdade, eu tinha muito botado o grande. nome do Ibi Caldo. Poxa, Sérgio, sacanagem. E a gente falando aqui que você tinha mandado uma mensagem em alemão. É, olha só, tem mais aqui. O Felipe está falando. Talvez Herder tenha Isso. algo a ver com isso e tal. Aí, Deixa esse eu falar universo com ele aí. alemão ali, o conceito de cultura ali, ele é mais polissêmico. Bom, tá aí uma questão para a gente discutir, né? E eu acho que a gente tem tentado fazer isso lá quando a gente discutiu o ensino de sociologia, a discussão por conceitos, quais autores aparecem, quais autoras, ao mesmo tempo essa apresentação dos clássicos para além do cânone, né? Aí já citando o livro do Celso Castro que acabou de ser lançado, né? O meu ainda não chegou, já comprei, não sei se vocês... Vocês estão curiosos também, que trazem vários teóricos que, inclusive, não estão aqui no curso, né? Se a gente pegar lá o índice, o número é maior, mas que a gente possa. Isso, várias mulheres, né? Várias Mulher mulheres, negra, né? Isso, trouxe também a Harriet Martineau, como atinou. observar, né? Um trecho. Não são os livros completos, mas a ideia é exatamente trazer trechos dos livros para a gente ter acesso, né? A gente bate muito nisso aqui também, que a tradução é importante e que a tradução passa por popularizar o acesso aos autores. Enquanto a gente não traduz, não tem livro acessível, a gente não consegue ter acesso aos autores, né? O Klinger está até comentando, muito boa abordagem na medida em que permitiu ir além da obra para a discussão da sua inserção no conjunto da reflexão sociológica. Parabéns, Júlio. Então, a gente encerra por hoje. Esse vídeo vai ficar disponível, né? A intenção é que esses debates tragam outras discussões e que a gente possa, no final, pensar outras formas de ver esses teóricos e usar esses teóricos e teóricas também no nosso ensino cotidiano de sociologia, né? Então a gente precisa pensar também, se não, como o Júlio falou, a partir do ensino dos teóricos, das teóricas, como ocorre nas ciências sociais, mas como eles se relacionam com os conceitos que a gente utiliza na introdução à sociologia, são dois momentos diferentes, também na apropriação para as pesquisas, para as dissertações, para as teses, para os TCCs, né? Enfim. De um modo bastante amplo aí, sobre como a gente pode ou não se apropriar. Tchuli, você tem mais algum comentário? Não, só falar aqui em voz alta o que eu escrevi no chat ali para o Clint, mas estendo a todos. Eu recuperei essa frase da Simone Weil, que é uma feminista com F maiúsculo, né? Uma humanista importante. E ela diz que a atenção é a forma mais sincera e pura de generosidade. Então, eu agradeço a atenção, agradeço a escuta. Obrigada. Bom, chamando a atenção de novo, assinem a lista de presença, que é um formulário, nós vamos comparar esses dados depois, no nosso último encontro do módulo, por favor, assinem. Sem assinar a lista de presença, nós não temos como atestar a frequência. Foi lançado aqui no chat, né? Está disponível e também no YouTube. Verifiquem aí se tem algum problema. Deixo aqui de novo o convite, né, Júlio, para que vocês estejam com a gente no dia 4 do 3 para falar sobre Georg Simmel, que é um outro teórico, um pouquinho mais conhecido, mas que é pouco falado ainda, né, no Brasil e que a gente precisa trazer para o debate. Tivemos a chance aí de ter dois especialistas em Simmel, né, que têm textos bons em português também, né, sobre o Simmel. A gente vai disponibilizar, vou disponibilizar a apresentação da Julie lá no blog e alguns outros textos, né, Julie, sobre Gampowitz, que você citou na bibliografia. Acho que seria interessante a gente fazer essa identificação de texto para deixar disponível, né? Eu mesma, depois das duas aulas, comecei a utilizar referências ao Gampowitz na Sociologia do Direito. Semestre que vem, quem estiver comigo na UFJF, o campus aqui de Governador Valadares, vai ver um pouquinho do Gampowitz. A Marianne Weber já tinha incluído, né? Por óbvio. Mas, assim, eu ainda não estou como Julie, que pega o programa todo por conceitos. Eu tenho uma parte, 50% sociologia,
para outros cursos, que é conceito, e 50% ainda mantenho com teóricos e teóricas. No meu caso, para uma questão prática, né? Como eles são abordados, como é que os alunos fazem provas a respeito, né? São sempre a partir dos teóricos. Então, e os meus alunos são alunos do direito, né? Então, são questões assim que a gente comenta aqui exatamente para a gente fazer essa troca, né? Como é que é a experiência de vocês, em quais instituições com o ensino de sociologia? Então, dia 4 e dia 3, dia 4 do 3 e 1 do 4, teremos Georg Simmel, e na sequência a gente vai ter outros encontros aí interessantes com relação a Beatriz Potter-Webb, a Ana Julia Cooper, tá? Para a gente fechar o módulo 3. Obrigada, gente. Nós vamos encerrar a transmissão agora. Fiquem bem. Obrigada.